Sabe, às vezes dá vontade de sentar num canto qualquer e chorar feito uma criança. Uma criança que se perdeu dos pais. Bem, acho que os adultos se perdem muito mais. Várias e várias vezes ao longo do caminho. Se perdem na sua essência, se perdem dos seus sonhos e das suas virtudes. Olha, pensando bem, talvez não há nada pior na vida do que se perder de si mesmo.